Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o Blumomer falando com mais uma cesta de Pokémon. E vamos continuar aqui com a nossa série de Pokémon Prisma. Desde a última vez, parou antes de enfrentar o líder de ginásio. Eu passei no centro de Pokémon, recarreguei meus Pokémons. Eu vou botar na Sturge na frente, porque ela tem o Illowisp. Uma Sturge pra cortar o ataque dos Pokémons dele. E vamos lá. Ei, como você chegou tão longe? Os seguidores precisam treinar mais. Eu sou o André. E nessa caverna, bem aqui, é o nosso lar. Os Pokémons e eu... criamos ela com... nada, apenas nossas mãos nuas. Esses construtores são patéticos, se apoiando em tecnologia para cumprir suas tarefas. É, em vez de simplesmente usar fazer seus corpos uma indestrutível máquina de guerra. Acha que eu sou louco? Apenas assista. Dreca batalhar. Machoke. Cortou o ataque dele. Agora vai começar a se focalizar. Isso não é bom. Vou trocar aqui pro Bruce. Ele pode aguentar. Vou dar só um flare e acabar com isso de uma vez por todas. E de alguma maneira o Resistance me pegou no céu. Não é tão absurdo, né, pô? Eu acho fazer isso o Charizard dele o tempo todo. Rodava lá, fica... é meio sísmico, já girava o bicho no céu e jogava ele. Dá pro Gallade, o Gallade é psíquico lutador, pode dar problema aqui pro Bruce. O Gallade, pra quem percebeu, é a evolução masculina do Gardevoir. Se tiver um Hal, uma Kirin é macho. Só dá mandar um Stone que ele evolui pra um Ice Scissor. Isso aí devia causar muito dano. É. E, nossa, isso foi o não muito efetivo. Não quero nem saber o que o Super vai fazer com ele. O que eu faço agora? Então, planejando botar o Bruce, ele dá um Zen Headbutt ou um corte psíquico, já era ele. Vou tentar ir com a Linda. Pra que ela aguente, né? Porque ele vai estar queimado. Ela é inseto, ela tem que aguentar o mesmo tipo, né? Eu não tenho nenhum golpe tipo inseto. Ó! Oh. Meu Deus, você tá com o ataque cortado. Aê! Vamos dar um Lucario. Acho que até posso pegar ele com a Sturge. Mas é que ela não tá com todo HP, né? Esse é o problema. Dá um Aura Sphere, tô ferrado. Ela vai dar defesa de ferro, vai ficar se bufando, ótimo. O ataque dele tá cortado agora. Isso porque o ataque tá cortado. Já tem meu círculo de fogo, falhou. Errou. Minha nossa senhora. Ele tá só dando os dois golpes até agora.
Agora vai tomar residual de fogo da queimadura. Agora só preciso recarregar aqui o HP dela. Aê! Montão de experiência. Champ. Ó, Spirit ficou maneiro. Ah, prioridade, meu Deus do céu. Por favor, Bruce, sobreviva. Ele tá se bufando. Vamos, acaba com ele. Ah! De novo. Eu buffo ataque e defesa, o Buka. Mas não foi suficiente pro meu grupo, pro meu Crobat. Dendré foi derrotado? Não! Você pode ser forte agora. Mas o que vai acontecer com a sociedade? Quando não vai ser capaz de produzir as coisas que enchem sua mochila. Vou te dar a signia para agora, mas quando o mundo acabar. Não vinha chorando pra mim. Isso não fez muito sentido. Vem a insígnia do músculo. Você precisa livrar desses atalhos da tecnologia. Tome isso. TM1. TM é chamada de punho dinâmico. É um golpe com baixa precisão. Mas quando acerta, o inimigo fica confuso. Você pode servir isso como uma vantagem. Eu vejo como um jeito de enfraquecer a defesa do seu time com a habilidade de sobreviver sem ajuda. Agora é só quebrar a pedra aqui do meio. Quem aqui do meu time aprende Rock Smash? A Rachel aprende Rock Smash, a Chequinha aprende... A Kitana aprende Rock Smash e a Chiquinha aprende. Vou ensinar para a Rachel, né? Chato que isso aqui... Apesar que é toda a minha cidade de Move the Letter. Se eu quiser voltar aqui e apagar isso aqui, eu posso até. Vou checar os golpes deles aqui. Os avisos aqui são meio úteis. Absorver, Elite Seed. O Mud Slap é útil porque tira precisão, né? Ah, vou ensinar isso aqui pra Rachel. Pra ter um golpe diferente, por assim dizer. Depois eu vou ali no Move the Letter e me livro disso aqui, se precisar. Talvez eu acho que eu tô precisando de pôr isso aí num outro Pokémon. Agora tem um atalho, posso voltar pro centro Pokémon. Aproveitar e comprar coisa, né? Comprar umas super poções. Que maneiro, dá pra ficar aqui só ouvindo isso aqui, né? Tem uma outra entrada no ginásio ali do André. Acho item aqui por baixo. Quebrando algumas pedras com o Smash pode achar itens também. Ah, só que só te mandou pra outra parte das catacumbas de Milo.
quebrar alguma pedra, ver se eu ganho alguma coisa ou acho algum Pokémon. Aparentemente nada. O jeito agora é seguir em frente, né? Porque eu não tenho strength pra empurrar aquela pedra ali e pegar aquela Pokébola. Seu item que pode estar ali, provavelmente. Até esqueço que tem uma bicicleta, às vezes. Ó, TM4, rolo compressor. Era rolo compressor na tradução lá do desenho lá, que era aquele meu tanque lá insuportável da Whitney. Tem 300 memes, porque o bicho era insuportável. Cavernas Firefly. Talvez precisasse de um Pokémon de fogo aqui. Coffin. Já tem, já capturado. Caso do Riso. Caramba. Caso esse bicho aprendesse a Saibin. Pronto, pelo menos nessa Run Hack ele aprende. Só que a gente, isso aqui deve estar cheio de Pokémon de fogo e venenoso. Como já é a tradição. Porque Pokémon de fogo e venenoso tem que estar no mesmo lugar. Tem um Growlithe, que aparentemente que eu já tenho. Sou intimidante para cortar meu ataque. Fazendo agilidade ficar mais rápido que eu. Nossa, presa elétrica? Ele provavelmente vai morrer. É legal. Pô, cara, ainda espera eu fazer o ataque de dois turnos ainda. Deixa eu fazer outros caminhos por aqui. Tem aqui. Ó, não tem Machop. Eu preciso parar de matar Pokémon se eu não quiser capturar eles. Isso aqui parece que é uma daquelas músicas dos templos do Pokémon Silver. Deixa eu ir pra cima. Calma, Slugma. E a desgraçada se matou. Precisam ver que eu segurei Pokémon, o botão de acelerar. Ah! Que agora eu tenho aqueles sapatos de pulo. Que eu peguei, acho que no... Não no último episódio, no penúltimo episódio. Tem um treinador ali, aparentemente. Tem outro treinador aqui também. Lá embaixo tem uns poços de lava pra eu poder ficar pulando. Que é isso? É um Pokémon? Já tem uma Ponyta. Acho que precisa de um Pokémon de fogo pra cá. Um Pokémon de água, digo. Mas diretamente Chiquinha contaria como um, né?
Voltei aqui, uma outra interrupção. Ou será que foi no episódio passado? Até eu tô ficando confuso. Ela tá conseguindo se virar aqui. Ó, um Magmarizer. Você troca esse item com... Usa esse item no... Troca o... o Magmar com esse item, ele vira um Magmortar. Só que, pelo que eu jeito, acho que aqui não tem troca, pelo que aparenta. Eu não sei se isso aqui é um Pokémon. Vou só salvar aqui, porque vai que, sei lá, tá a chance de capturar ou algum lendário. Parece estátua de um Pokémon feroz. Extremamente segurando alguma coisa nos seus braços. Talvez seja algum... esperando um presente de alguém. Ah, tem que colocar alguma coisa nessa estátua. Ok, vou fazer uma pequena alteração aqui no time. Já voltamos aqui. E quando eu tava cheio, fui no centro do Pokémon e fiz uma pequena alteração no time. Com a Chiquinha e nem a Linda são tão úteis aqui, porque ela é um Pokémon inseto e a Linda é de grama, só tinha um ataque dele que funcionava. Voltamos aqui com o nosso querido amigo Donald, o Jacaré Pato. Escapar do ginásio da mina maluca, ficar estregando maquiagem nele. Esse aqui tá nível baixo ainda. Tem que upar um pouco e voltamos aqui com o Shadow. Opa. E pelo menos eu consegui fazer um bom estrago, pelo menos, né? E vamos ver, tem dois treinadores aqui. Vamos ir atrás dos itens que faltam pra estátua. Tá úmido demais aqui, acho que eu vou quebrar... Vamos prestar atenção. A Vulpix. É o dobro de speed nível aqui. Ai, de confusão. Não, que droga. Não se bate, por favor, garoto. Só acertar uma arma d'água. Sobreviver um Flare Blitz. Minha nossa. Não se debate, por favor. Aê! Ok, você não vai conseguir finalizar essa batalha. Isso foi praticamente inútil, mas... o que valeu foi a intenção. Outro Flare Blitz. Como assim, de power na cara, vai? Agora vai usar um Rhyhorn. Que é 4 vezes fraco contra a água, mas acho que o Donald não vai conseguir aguentar mais um golpe. Vou dar um dig mesmo, só pego ela por baixo. Ela mesma ainda. Ah, magnitude. Ah, mas que bosta. Nem sei se ele vai conseguir acertar primeiro. Foda que o Bruce não vai fazer muita coisa, o Shadow também não. Cara, não esperava bater tipo Pokémon de pedra aqui na caverna. Que beleza. Deixa, desgraçado. Ó, consegui o Nest Plot aqui. Serve para dar um boost no ataque especial. É como se fosse Sword Dance, só que para ataque especial. Já vai, o Bruce Pouco tá aqui pra... Deve dar tempo de eu me buffar, né? Uhum.
Foi boa, crítico ainda. Minha nossa, foi feia essa. Voltei aqui e esbarrei com o treinador. Nem vou te ler o diálogo dele. Tô pensando, pô, você podia ter treinado antes, podia ter treinado antes, ganhar uma experiênciazinha com ele. Vai ficar legal, ele evoluir no meio do vídeo. Eu me odeio. Rock Smash pro lutador. Minha nossa senhora. Compressor. Acho que nem ia fazer tanto estrago assim. A gente sabe Sturge. Esse lugar é um ótimo treinar Pokémon de água. Tem que tratar melhor o meu, né? Só isso. Não sente power na cara desse bicho. Ó, tchau. Caramba, conseguiu boost. Cancer Power tem uma pequena chance de aumentar todos os seus status. Cadê o ataque suicida? Tem que dar um C. Pô, ele nem tomou dano. Foi tão baixo que nem pegou porcentagem. Com o treino foi derrotado. Eu precisava fazer um caminho, né? Mas... é, voltei aqui, que eu tive que voltar de novo, porque eu quero ter meu time inteiro, pelo menos. E não queria deixar essa capturinha off-screen, capturei uma Slugma. Ó, finalmente eu ganhei o nível aqui, meu Totodile. Dá novo da Slugma. Esse é grupo junto em áreas que são quentes, mas quentes do normal. Quando esfria, sua pele endurece. Achei que fosse evoluir quando desse nível 16, né? Mas. Vamos lá. E aparentemente a maioria dos Pokémon dessa caverna, desses Growlithe dessa caverna, sabem Thunder Fang. Eu tenho os dois aqui, tem uma saída entrada dessa caverna. Tem mais um caminho pra cá. Fazendo Pain Split. Que ele iguala o HP. Ela prende o círculo de fogo. Vamos lá, mata ela, vai. Acredito em você, moleque. Aê, jacarepato. Para cá tem o quê? Tem mais uma escada? Vou lá pra cima pra ver o que, que tem de item. Ah, jovem, por favor, você pode me ajudar? Não consigo mover. Meu amigo tem um corpo forte, feito de ferro. Pode me carregar até em casa. Por favor, poderia trazer ele até aqui? Atualmente nossa casa é na Rota 80. Provavelmente ele está tomando um descanso. Por rápido. Nossa. Rota 80 foi para onde a gente veio?
Ai, nossa. Acelerei. Ter deixado ficar tão bonito. Olha, virou um croconal. Aí, tá mais forte, pelo menos. É, mais um. Nós estamos vendo na beira. Nós estamos vendo no limite. Uma Vulpix. Não, um Vulpix. Mas tá um pouquinho mais. Tá, não tá tão resistente assim, vai. Tá bem da Flare Blitz. Vamos sentir power na cara. Vamos usar um Lyron. Amigo forte de metal tá na rota 80. Não sei, não sei se a rota 80 é por onde a gente passou ou se é depois dessa caverna. Fudeu, tá, esse cara eu checo o mapa. Tem que dar, até que tirou um daninho. Daninho. Nada demais. Mas tava forte pra tancar o. Tancar um Earth Power. Um Ascent Power. Agora vai. Aê. Checar aqui no mapa. 85. Rota 85. Rota 80, depois da caverna. Eu tenho que atravessar a caverna para poder ajudar o velho. Confuse Guard? Olha, isso aqui é útil. E uma coisa que eu tava checando quando tava em off-screen, sabe, trocando time. Por algum motivo o Totodile tava segurando uma dinamite. Por quê? Eu não tenho a menor ideia. Isso é útil se eu enfrentar muitos pokémons que causam confusão. Aqui tem mais um carrinho de mina. Ó, aqui posso dar Fast Travel entre as outras cavernas. Óculos escuros. Eles aumentam o dano de golpes tipo Dark. Vou dar isso aqui pra Kitana. Sombrio fica bem mais forte. Você tem pra cima. Preciso de um item pra deixar naquela estátua lá. Vou usar o Shadow. Esse bicho tá rápido. Opa, mais um treinador.
nada pra queimar aqui. Esse é o lugar perfeito pra praticar. Ah, quanto de Pokémon de fogo. Soprador de fogo Frank. Cuspidor de fogo Frank quer batalhar. Agmar. Cara, nem sei se vai causar dano, né, mas... Yeah, aguinha! Vou mandar a Rachel deitar esse bicho aí. Explosão de fogo. Toda essa época formava esse kanji de fogo na tela. Isso aí foi antes do anime ou depois? Pra quem não sabe, esse símbolo que forma quando a Fire Blast, sabe? Tipo, uma estrela de cinco pontas, sabe? Ah, não! Ah, aguentou. Aqua Jet. Outro Magmar. Foda que se eu manter ele aqui, ele vai ter Match Punch e vai acertar primeiro. Ele é fraco contra o golpe tipo lutador. Acho que podia ter me bufado com o Net Blast antes. Apesar que eu ainda sou mais rápido que ele. Pelo menos isso. Ele tentar me acertar com Fire Blast, explosão de fogo. Mas voltando à história do Kanji, é o que aquela estrela de 5. Como se fosse uma estrela, sabe? Tá 5 pontos que se formam. Seria como se fosse o Kanji do fogo. Formava isso no anime quando o Ash e o Magmar estavam lutando. Eu dava explosão de fogo, aí formava aquele kanji de fogo. É parecido com aquela estrela de 5 pontas. Agora eu tô no círculo de fogo. Não dá pra trocar. Nós dois estamos tomando dano individual. Cuspidor de fogo, Frank foi derrotado. Bom, isso é o jeito que eu queria. Alguma coisa aqui pra baixo. Ah, tem um item aqui. TM11, de ensolarado. É um ataque de clima, quando você usa ele em campos, os golpes de fogo ficam mais fortes. Pokémons de grama podem ficar mais fortes também por consequência. Eu nem precisava ter ido por ali, né? Sacanagem. Dá pra só ir aqui por trás, ó. Mais uma treinadora. Ok, já deu tempo aqui de vídeo. Ela aí vai ficar pro próximo episódio, ok? Se gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilha. Isso ajuda bastante o canal. Se quiserem ver mais vídeos de Pokémon, é só checar no canal, tem uma playlist de Pokémon Prisma, posto toda sexta. Se quiser continuar acompanhando, é só se inscrever e apertar o sininho. Se quiser ver, eu também posto os gameplays durante a semana, de segunda a sexta. Segunda, dia de detonados, vou detonar Resident Evil Remake. Terça, é dedicado a Team Fortress, gameplay de Team Fortress. Quarta, faço gameplay de clássicos, estou fazendo série de Crash Bandicoot de Play 1 no momento. Quinta dedicado a CSGO. Também tem página no Facebook, se estão interessados, tá link na descrição ou nos comentários. Só curte lá pra acompanhar também os vídeos, ok? Falou pra vocês, até a próxima!